na toquinha, na música. Foco é o cacete, vou escolher o Dr. Stewart, porque esse cara é da hora. É o melhor carro dele. Para os entendedores e viciados do F0X, essa ISO é rata hackeada. Esse ISO. Essa ruta hackeada. Eu que hackeei criando as pistas. É só pra testar o emulador mesmo. E o God Boost Power! Cara esperto, não esqueci de pegar e encher toda a vida do meu carro. Vem cá! Bom, é isso aí.